How are you feeling? About? Just in general. Just in general, how are you feeling? How are you feeling here right now? É, esse é o momento do ano que eu mais gosto, assim. Esse projeto, ele virou... Esse projeto virou o projeto da minha vida, que é um projeto que a gente faz desde 2013. Começou pequenininho, com 50 moradores de rua, e hoje em dia a gente nem sabe quantos tem. Could you tell us, so I'm in, from the United States, we may not know very much about your story for where I'm from. Yeah, I think it's very important though that we understand what you've gone through and what you're working on, what you've worked on in the past. If you could give us a little bit of information on that. Sim. É, eu sou formada em cinema. Sou formada em cinema. É, fui produtora por 15 anos. E em 2000, a minha mãe é uma militante da ditadura militar, sobrevivente, professora. E desde pequena eu participei dos movimentos sociais, mas fui presidente de Grêmio. Mas eu nunca me envolvi no ativismo como eu sou envolvida desde 2013. E aí minha vida mudou completamente, por uma questão sentimental também, porque a energia de 2013 foi uma energia enlouquecedora, assim, de mudança e questionamentos. E depois também que eu fui presa em 2013 e fui colocada como, a gente fala no Brasil, como bode expiatório, boi de piranha. É, e isso mudou completamente a minha vida, porque eu fui colocada nos principais jornais do Brasil. Fui capa da Veja, que é uma revista muito famosa, mas totalmente sensacionalista. É, fui colocada no Fantástico várias vezes. Fui massacrada, eu tive que sair do estado 3 vezes por causa de ameaça de milícia, por causa de uma ocupação que tinha aqui na Câmara, que foi Ocupa Câmara, que iniciou todo esse projeto. E... O que mais? E aí eu não parei nunca mais, assim. Eu sou envolvida hoje em vários... muito mais na luta dos direitos humanos em geral, né? É, sempre no movimento dos moradores de rua. Se tem qualquer coisa sobre na favela, eu apoio. Eu não sou moradora de favela. Isso é muito importante também falar dos meus... E eu sou branca, I'm white. E eu tenho meus privilégios. Então, isso também é uma coisa que dentro do ativismo aqui no Brasil, a gente vai tentando desconstruir e colocar que a classe média branca tem privilégios. E ver mais da metade da população brasileira em miséria e sendo assassinada pela polícia todos os dias. Eu começo a me entender como um ser humano, uma cidadã brasileira, tendo a obrigação de lutar por essas causas, sabe? Why do you think that you were specifically targeted for political persecution, for becoming a political prisoner? Isso é uma coisa que eu tentei analisar durante muitos anos, vamos fazer 7 anos agora, e eu não tenho muita explicação, assim, eu acho assim, na minha visão, que 2013 tinha os movimentos de ocupação, e aí tinha o movimento do Ocupa Cabral, e o Ocupa Cabral, que era do nosso governador, né, que está preso há muitos anos já, ele é miliciano, e a partir dessas ocupações, que dentro da política brasileira, dentro das câmaras, e, né, nas câmaras municipais, na Assembleia, na LERJ, a maioria dos nossos políticos são milicianos e assassinos. E aí eu acho que por a gente estar muito ativo nas ocupações, e que foram as ocupações que deram muito início a essas denúncias contra esses bandidos, esses assassinos. E eu acho que eu fui uma das escolhidas, assim, o Brasil é um país muito conservador, né? Machista, homofóbico, classista. Então você pega uma menina branca de classe média e aí você pode conseguir que uma parte do ativismo seja contra mim. Você pega uma menina branca e você pode fazer com que o movimento negro seja contra mim. E você pega uma menina hétero
que o movimento LGBT pode vir contra mim. E eu também tenho um gênio muito difícil, eu sou muito braba. Eu brigo com a polícia nas manifestações. Eu acho que foi uma vingança, assim, uma vingança pessoal de alguns políticos. E uma facilidade de criminalização, com todos esses pontos que eu te falei, por ser branca. Eu acho que tinham outras candidatas para esse... Mas eu acabei me ferrando nessa. Fuck me, fuck yourself, fuck myself. How long were you in prison for? Eu fiquei 2 vezes presa em Bangu. É em Bangu 8. É uma prisão, é a maior prisão aqui do Rio de Janeiro e é considerada uma das piores do Brasil. Eu fiquei 6 dias e 11 dias, sei. E mas o que eu fui, fiquei 7 meses clandestina. Eu recebi uma voz de prisão com o meu rosto no Disque Denúncia por R$2.000. E passando todo domingo no Fantástico e nos jornais, e, enfim. Foi muito difícil ter passado. Não foi fácil ter ido para Bangu, mas foi muito mais difícil ter ficado 7 meses clandestina, porque o Brasil inteiro me conhecia e eu fiquei em cubículos, assim, escondida. So since being out of jail, what has your life been like? Are you still being... Hell? Are you still being persecuted? Are you still getting targeted by the state, by the police, any other groups or anything like that? O Brasil, ele tem... Dentro do sistema brasileiro, não digo peculiar, porque outros países da América Latina também vivem isso. Mas no Brasil a gente tem vários poderes, né? A gente tem o poder da milícia, polícia, milícia, a mídia, o próprio Estado com poder judiciário. Então, eu fui perseguida por todos esses lados. Então, quando eu estava com habeas corpus, eu vivo com habeas corpus. Eu tenho 7 anos de cadeia, eu fui condenada. Então, quando eu estava em habeas corpus, a milícia estava me mandando para fora do estado com arma na cabeça. Quando eu estava em casa, a mídia estava colocando meu rosto em todos os lugares. Então, eu não, nesses 7 anos, dos últimos 4, 5 anos, eu não tinha tempo para ser eu. Eu era esse personagem Sininho. How important are these types of events for organizing in the face of what seems to be a huge amount of what seems to be like right-wing power in this country? Desde que o Bolsonaro se elegeu, eu não votei nele. Eu sou anarquista, eu não voto. Eu acho que desde 2013 os ativistas vivem numa tensão, né, de processos e coisa e tal. Mas é diferente quando um fascista assumido como Trump, mas a diferença do Trump é que pelo menos ele é um empresário, ele pensa alguma coisa, ele é arquiteta. O nosso troço é isso, ele não pensa, ele caga merda, ele é um fascista... I don't know what's going on. That was too good. I don't think that's it. Shit. He just talks shit. He doesn't. Leonardo DiCaprio incendiou a Amazônia. Greta é uma pirralha. Greta é uma pirralha. Os índios aumentaram o valor da carne. É esse tipo de. Mas, por outro lado, apesar de ele ser uma merda, ele é muito poderoso. Porque. Porque ele conseguiu, através do discurso de ódio, empoderar as pessoas que... Os fascistas que estavam ali dormindo ou tinham vergonha de serem fascistas, homofóbicos e coisa e tal. E agora tá um descontrole do fascismo e do discurso de ódio.
So you say you're an anarchist and you don't vote. So what is your general attitude about the establishment left and the and PT and the party? Like, do you see there's any way that these the establishment or anti-establishment left could ever come together? Is there any way that they can reconcile, or is that not something you're interested in? Eu vou te contar segredo. Eu não votei. Mas eu fiz vira-voto, por exemplo. E assim, todos os lugares que eu vou, meu Facebook, é sempre muito a campanha contra o Bolsonaro ou contra esses fascistas, assim. Na época da eleição, eu não sabia o que fazer. Isso, eu achei que eu ia ser presa e torturada e assassinada. Eu, inclusive, a gente pensou muito se ia ficar aqui, o que ia fazer. Eu fiquei com muito medo mesmo, assim. E acabei, sim, fiz muitas campanhas contra ele. Mas eu não votei. Porque eu acho que a questão no Brasil, ele é uma questão de sistema político mesmo. Não no Brasil, eu acho que 2013 foi uma das coisas que questionou também. É o quem nos representa, né? Esse sistema capitalista e neoliberal no mundo. Sim, e eles não vão fazer uma mudança real ou uma revolução. Eu acho que a gente tem que fazer uma revolução. E não só no Brasil, mas no mundo todo, sabe? Na questão ambiental, na questão indígena, em toda a América Latina, na questão indígena toda a América Latina. E é isso, assim, eu acho que a pobreza e o genocídio, ele só aumenta, e acho que só vai continuar aumentando mesmo, porque o poder fascista está aumentando muito. E o que a gente tem, pra mim, o que eu vou continuar na rua, assim, apesar de às vezes, não saber o que fazer e ficar muito perdida. Eu acho que eventos como esse, por exemplo, ele empodera, sabe? Ele traz uma... Okay. Tudo bem pra você? Fazer depois?